Quando o Papa João Paulo II proclamou Santa Teresinha do Menino Jesus e da Sagrada Face, doutor da Igreja, surpreendeu a muitas pessoas que não conheciam a profundidade da doutrina desta pequena grande santa. Em que consiste, em brevíssimos traços, a novidade em Santa Teresinha? Em primeiro lugar, consiste no fato de que ela, por graça divina, por condução de Jesus, seu diretor espiritual, sem que ninguém ensinasse a ela este caminho, ela conseguiu enxergar o Evangelho com a pureza do olhar de uma criança. Deixa eu explicar isso. Isso ainda não é a doutrina, isso é simplesmente a forma como ela encontrou a doutrina. O reino dos céus é como um palácio maravilhoso com uma porta bem baixinha e estreita. Se você não diminuir de tamanho, você não entra. E esse é o grande problema de todos nós. Nós somos grandes e soberbos. Nós, com nossas sabedorias humanas, nós com nossas pretensões de controlar a nossa própria vida, nós com nossa falta de abandono, de confiança e de pequenez, a gente simplesmente não entra. Não entra por quê? Vamos olhar de forma bem concreta. Porque nós, pelo pecado original, temos as nossas paixões desordenadas. Se é para usar a conversa da criança, vamos dizer o seguinte: nós temos dentro de nós uma criança soberba, desordenada, que não ouve ninguém. Já tiveram aquela experiência daquela criança soberba que você está falando com ela e ela só repete o que ela quer, ela não ouve ninguém? Você está tentando lá acalmar a criança, mas ela não ouve nada, ela ouve somente as suas necessidades, o seu egoísmo. Ela então ela vive um inferno passional, aquelas emoções, aquelas fúrias. Uma criança soberba é uma criança triste, é uma criança embirrada, é uma criança mal-humorada, nada satisfaz. Você dá um presente, ela não se encanta. Você faz uma gracinha, ela não sorri. Você se aproxima dela, ela se retrai. Você tenta alegrá-la, nada funciona. Por quê? Porque ela vive fechada dentro do seu pequeno mundo egoísta. Aquela criança, na verdade, não é uma criança. A criança soberba, ela é um enorme monstro de 10 metros de altura. Essa criança nunca entrará no reino dos céus. Que isso aconteça com uma criança, tudo bem, mas a gente espera que esse ser humano se converta. O que aconteceu com Teresinha é que, com graça e misericórdia de Deus, ela conseguiu fazer com que a criança soberba que está dentro de nós, do pecado original, aquela criança mimada, aquela criança cheia de inseguranças, triste e mal-humorada, embora, atenção aqui, com isso não estou descrevendo o temperamento de Teresinha, só estou dentro da minha analogia, se tornasse uma criança confiante nos braços de Maria, nos braços de Jesus. Primeiro, Teresinha encontrou Maria no sorriso de Nossa Senhora. Encontrou nela uma mãe,
porta de entrada para toda a mudança interior de Teresinha foi encontrar uma mãe, Maria, que a acolheu e que sorriu para ela. Teresinha estava doente, tinha na cabeceira da sua cama uma imagem de Nossa Senhora, que é uma imagem da Assunção de Nossa Senhora, Nossa Senhora assunta ao céu, uma imagem que não ri, é um rosto sereno, mas não está rindo. Teresinha olha para aquela imagem, a imagem lhe sorri, essa primeira experiência, o céu sorri para mim. E o seu coração de criança se deixa cativar por esse amor materno. Ali aconteceu a cura parcial, o primeiro passo da transformação do coração de Teresinha. Depois, na noite de Natal, quando ela tinha 14 para 15 anos, diante do mistério do menino Deus, de Deus que se fez pequeno, Teresinha recebe o milagre de ela se fazer pequena. Ela se fazer pequenina, e se não fordes como esses pequeninos, não entrareis no reino dos céus. Naquele dia, na noite de Natal, em que Teresinha estava para completar 15 anos, tinha 14, ia para 15 em janeiro, Teresinha recebeu a graça de ser criança com o menino Deus. Deus se fez criança naquela noite, Teresinha também se fez criança, mas um outro tipo de criança, uma outra qualidade de criança, não mais a criança birrenta, mal-humorada, centro do mundo, grande, soberba, controladora, tirânica, porque há crianças tirânicas que querem mandar no mundo, mandam nos pais, mandam tudo. Teresinha ali finalmente terminou o processo de transformação interior e tornou-se como criança. E quais são as características que então ela começou a viver que fez com que ela fosse a grande santa? Primeira coisa, pobreza espiritual. No sentido, bem-aventurados os pobres de espírito, porque deles é o reino dos céus. Vejam, uma criança não oferece nada pelo amor dos pais. A criança não pode pagar pelo amor dos pais. A criança é totalmente pobre, ela tudo recebe e nada tem para oferecer. Então vejam que nós estamos constantemente lutando contra essa característica. Nós estamos a todo tempo, a todo momento, querendo oferecer coisas e nos apresentamos diante de Deus com as nossas mãos cheias de dons. Veja, Senhor, eu fiz 400 mil novenas, eu fiz a quaresma de São Miguel. Olha, Jesus, eu fiz tal e tal jejum, eu fiz não sei o quê, etc e tal, isso e aquilo, vai e vai. E a gente apresenta diante de Deus os nossos méritos. Veja como nós crescemos, nós nunca seremos santos. Padre, o Senhor está falando contra o jejum, contra a quaresma de São Miguel, contra as penitências, contra as coisas que nós possamos fazer? Não. Eu estou dizendo, eu sou Santa Teresinha é contra você ter isso em sua posse, é seu. Veja, se apresentar diante de Deus de mãos cheias, apresente-se diante de Deus de mãos vazias. Nesse sentido, o melhor método, a coisa mais maravilhosa que existe, é enxergar a complementariedade entre a consagração total à Nossa Senhora por São Luís Maria Grilo de Montfort e aquilo que Teresinha propõe. Entrega tudo nas mãos de Nossa Senhora e vai para Deus de mãos vazias. Mérito nenhum? Eu não fiz nada, eu não tenho nada. Eu não tenho jejuns, porque são de Nossa Senhora. Eu não tenho virtudes, porque são dela. Eu não tenho méritos, porque entreguei todos a ela. Aliás, eu não tenho mãe, eu não tenho pai, eu não tenho irmãs, eu não tenho família, eu não tenho sapato, eu não tenho batina, eu não tenho nem uma careca, eu não tenho nada.
nada é meu. Esse é o caminho de Teresinha. Pobreza, total pobreza espiritual, porque as crianças são pobres. Elas nada têm para oferecer em troca. Elas tudo recebem de graça. A criança se apresenta diante de seu pai, diante de sua mãe, de mãos vazias. O que é que faz uma criança no berço para merecer o amor do seu pai e da sua mãe? Nada. Ela chora, dá trabalho, suja as fraldas, fica com cólica, faz os pais correrem para o hospital à noite. É uma trabalheira só. E o que ela pode oferecer? Nada. O que ela pode dar em troca? Nada. Ela é totalmente pobre. Esta pobreza espiritual de quem não apresenta diante de Deus méritos. Apresenta diante de Deus simplesmente as mãos vazias. Mas essa pobreza espiritual é, ao mesmo tempo, marcada por uma confiança imensa de que Deus quer nos dar os dons mais elevados, da mais subida e especial santidade. Deus nos quer santos, e Deus nos quer santos de forma especialíssima. Não pequenos santos, grandes santos. Teresinha vê a sua pequenez e tem a confiança, a ousadia, a magnanimidade de dizer: Deus quer que eu seja uma grande santa. Pode parecer pretensão, pode parecer exatamente o contrário da pequenez e da criança espiritual, mas é que Deus quer que nós demos a Ele o maior amor que nós sejamos capazes de dar. Quando o Papa João Paulo II proclamou Santa Teresinha do Menino Jesus e da Sagrada Face doutor da Igreja, surpreendeu a muitas pessoas que não conheciam a profundidade da doutrina desta pequena grande santa. Em que consiste, em brevíssimos traços, a novidade em Santa Teresinha? Em primeiro lugar, consiste no fato de que ela, por graça divina, por condução de Jesus, seu diretor espiritual, sem que ninguém ensinasse a ela este caminho, ela conseguiu enxergar o Evangelho com a pureza do olhar de uma criança. Deixa eu explicar isso. Isso ainda não é a doutrina, isso é simplesmente a forma como ela encontrou a doutrina. O reino dos céus é como um palácio maravilhoso com uma porta bem baixinha e estreita. Se você não diminuir de tamanho, você não entra. E esse é o grande problema de todos nós. Nós somos grandes e soberbos. Nós, com nossas sabedorias humanas, nós com nossas pretensões de controlar a nossa própria vida, nós, com nossa falta de abandono, de confiança e de pequenez, a gente simplesmente não entra. Não entra por quê? Vamos olhar de forma bem concreta. Porque nós, pelo pecado original, temos as nossas paixões desordenadas. Se é para usar a conversa da criança, vamos dizer o seguinte: nós temos dentro de nós uma criança soberba, desordenada, que não ouve ninguém. Já tiveram aquela experiência
daquela criança soberba, que você está falando com ela e ela só repete o que ela quer, ela não ouve ninguém. Você está tentando lá acalmar a criança, mas ela não ouve nada, ela ouve somente as suas necessidades, o seu egoísmo. Ela então ela vive um inferno passional, aquelas emoções, aquelas fúrias. Uma criança soberba é uma criança triste, é uma criança embirrada, é uma criança mal-humorada, nada satisfaz. Você dá um presente, ela não se encanta. Você faz uma gracinha, ela não sorri. Você se aproxima dela, ela se retrai. Você tenta alegrá-la, nada funciona. Por quê? Porque ela vive fechada dentro do seu pequeno mundo egoísta. Aquela criança, na verdade, não é uma criança. A criança soberba, ela é um enorme monstro de 10 metros de altura. Essa criança nunca entrará no reino dos céus. Que isso aconteça com uma criança, tudo bem, mas a gente espera que esse ser humano se converta. O que aconteceu com Teresinha é que, com graça e misericórdia de Deus, ela conseguiu fazer com que a criança soberba que está dentro de nós, do pecado original, aquela criança mimada, aquela criança cheia de inseguranças, triste e mal-humorada, embora, atenção aqui, com isso não estou descrevendo o temperamento de Teresinha, só estou dentro da minha analogia, se tornasse uma criança confiante nos braços de Maria, nos braços de Jesus. Primeiro, Teresinha encontrou Maria no sorriso de Nossa Senhora. Encontrou nela uma mãe, a porta de entrada para toda a mudança interior de Teresinha foi encontrar uma mãe, Maria, que a acolheu e que sorriu para ela. Teresinha estava doente, tinha na cabeceira da sua cama uma imagem de Nossa Senhora, que é uma imagem da Assunção de Nossa Senhora, Nossa Senhora assunta ao céu, uma imagem que não ri, é um rosto sereno, mas não está rindo. Teresinha olha para aquela imagem, a imagem lhe sorri. Essa primeira experiência, o céu sorri para mim. E o seu coração de criança se deixa cativar por esse amor materno. Ali aconteceu a cura parcial, o primeiro passo da transformação do coração de Teresinha. Depois, na noite de Natal, quando ela tinha 14 para 15 anos, diante do mistério do menino Deus, de Deus que se fez pequeno, Teresinha recebe o milagre de ela se fazer pequena. Ela se fazer pequenina, e se não fordes como esses pequeninos, não entrareis no reino dos céus. Naquele dia, na noite de Natal, em que Teresinha estava para completar 15 anos, tinha 14, ia para 15 em janeiro, Teresinha recebeu a graça de ser criança com o menino Deus. Deus se fez criança naquela noite, Teresinha também se fez criança, mas um outro tipo de criança, uma outra qualidade de criança, não mais a criança birrenta, mal-humorada, centro do mundo, grande, soberba, controladora, tirânica, porque há crianças tirânicas que querem mandar no mundo, mandam nos pais, mandam tudo. Teresinha, ali finalmente terminou o processo de transformação interior e tornou-se como criança.
E quais são as características que então ela começou a viver, que fez com que ela fosse a grande santa? Primeira coisa, pobreza espiritual. No sentido, bem-aventurados os pobres de espírito, porque deles é o reino dos céus. Vejam, uma criança não oferece nada pelo amor dos pais. A criança não pode pagar pelo amor dos pais. A criança é totalmente pobre, ela tudo recebe e nada tem para oferecer. Então vejam que nós estamos constantemente lutando contra essa característica. Nós estamos a todo tempo, a todo momento, querendo oferecer coisas e nos apresentamos diante de Deus com as nossas mãos cheias de dons. Veja, Senhor, eu fiz 400 mil novenas, eu fiz a quaresma de São Miguel. Olha, Jesus, eu fiz tal e tal jejum, eu fiz não sei o quê, etc e tal, isso e aquilo, vai e vai. E a gente apresenta diante de Deus os nossos méritos. Veja como nós crescemos, nós nunca seremos santos. Padre, o Senhor está falando contra o jejum, contra a quaresma de São Miguel, contra as penitências, contra as coisas que nós possamos fazer? Não. Eu estou dizendo, eu sou Santa Teresinha, é contra você ter isso em sua posse, é seu. Veja, se apresentar diante de Deus de mãos cheias, apresente-se diante de Deus de mãos vazias. Nesse sentido, o melhor método, a coisa mais maravilhosa que existe, é enxergar a complementariedade entre a consagração total à Nossa Senhora por São Luís Maria Grilo de Montfort e aquilo que Teresinha propõe. Entrega tudo nas mãos de Nossa Senhora e vai para Deus de mãos vazias. Mérito nenhum? Eu não fiz nada. Eu não tenho nada. Eu não tenho jejuns, porque são de Nossa Senhora. Eu não tenho virtudes, porque são dela. Eu não tenho méritos, porque entreguei todos a ela. Aliás, eu não tenho mãe, eu não tenho pai, eu não tenho irmãs, eu não tenho família, eu não tenho sapato, eu não tenho batina, eu não tenho nem uma careca, eu não tenho nada. Nada é meu. Esse é o caminho de Teresinha. Pobreza, total pobreza espiritual, porque as crianças são pobres. Elas nada têm para oferecer em troca. Elas tudo recebem de graça. A criança se apresenta diante de seu pai, diante de sua mãe, de mãos vazias. O que é que faz uma criança no berço para merecer o amor do seu pai e da sua mãe? Nada. Ela chora, dá trabalho, suja as fraldas, fica com cólica, faz os pais correrem para o hospital à noite. É uma trabalheira só. E o que ela pode oferecer? Nada. O que ela pode dar em troca? Nada. Ela é totalmente pobre. Esta pobreza espiritual de quem não apresenta diante de Deus méritos, apresenta diante de Deus simplesmente as mãos vazias. Mas essa pobreza espiritual é, ao mesmo tempo, marcada por uma confiança imensa de que Deus quer nos dar os dons mais elevados, da mais subida e especial santidade. Deus nos quer santos, e Deus nos quer santos de forma especialíssima, não pequenos santos, grandes santos. Teresinha vê a sua pequenez e tem a confiança, a ousadia, a magnanimidade de dizer: Deus quer que eu seja uma grande santa. Pode parecer pretensão, pode parecer exatamente o contrário da pequenez e da criança espiritual, mas é que Deus quer que nós demos a Ele o maior amor que nós sejamos capazes de dar. Deus quer que nós demos a Ele
o maior amor que nós sejamos capazes de dar. E que amor nós podemos dar a Deus? Nenhum. Mas se estivermos com as mãos vazias, Ele nos dará todo o amor infinito que Ele quer que nós demos de volta. Deus nos dará o amor com o qual Ele quer ser amado. Então diminua de tamanho. Se você ainda não recebeu esse amor infinito, e se você olha para dentro do seu coração e vê que você ainda não tem amor para dar o suficiente, diminua de tamanho. Se esvazie mais ainda. Você precisa passar por esta porta estreita. Essa porta, a porta estreita do reino dos céus. O esforçai-vos para passar pela porta estreita é um esforço de diminuir de tamanho. Quanto maior você ficar, pior a sua situação, porque você chega na porta e vai ficar entalado e não entra. Inclinar a cabeça, diminuir de tamanho, ser pequenino e entrar nesta casa. Deus mora num palácio real enorme, maior do que qualquer palácio que nós possamos imaginar, mas com uma porta de casinha de boneca. Uma porta onde só as crianças entram. Se você não diminuir de tamanho e não for pobre, você não entra. Mas para chegar lá, nós precisamos de uma confiança inabalável de que Ele quer a nossa entrada. Ele quer nos dar o grande palácio do amor pela pequena via da porta estreita. E por isso, o abandono. Como o paciente se abandona nas mãos do cirurgião. Aquele cirurgião no qual você confia plenamente. Ele está lá, com a faca na mão. Literalmente, você sabe que você está nas mãos de uma pessoa que pode matar você. E num abandono bem consciente, não o abandono anestesiado. A gente, quando vai fazer cirurgia, a gente recebe a anestesia, dorme, boa noite, e aí acabou. Mas o abandono que funciona com Deus não é uma anestesia. É um abandono bem consciente. Um abandono de saber que existe um amor que me ama mais do que eu me amo. Jesus é meu amigo. A Virgem Maria é minha amiga. Eu é que sou meu inimigo. Em quem eu vou confiar? Em mim? Logo em mim? Eu, que sou aquele que me leva ao inferno? Sim. Quem me leva ao inferno, se não eu? Quem pode me levar ao inferno, se não eu? E eu vou confiar em mim? Eu vou confiar nos meus sentimentos? Mas logo em mim eu vou confiar? Não. Eu vou confiar naquele que me ama. E esse caminho espiritual, Teresinha descobriu e quis transmiti-lo. Ela mesma já enxergava a sua santidade aqui na terra. E ela dizia para suas irmãs que no céu teria uma grande missão. Que ela faria chover na terra uma chuva de rosas. Mas as pessoas não percebem muito o que é a chuva de rosas de Teresinha. Inicialmente, para que a sua fama de santidade se espalhasse e ela pudesse fazer o apostolado dela, Santa Teresinha fez
um grande trabalho de marketing, ela mesma, aquilo que foi chamado de furacão de glória, depois que ela morreu. Milagres e mais milagres, curas prodigiosas, aparições, coisas fantásticas acontecendo. Ela apareceu no meio das trincheiras da Primeira Guerra Mundial, curou pessoas de câncer, de todo tipo de doença, e então se apresentou como a grande santa taumaturga. O que não havia de fenômenos extraordinários na vida de Teresinha, de repente, depois que ela morreu, nossa, quantos fenômenos extraordinários, quantos milagres, quantas coisas. Mas a santa é esperta. Esse é o marketing. O que ela quer mesmo é nos dar a rosa da santidade. E ela sabe que o remédio dos milagres é um remédio que deve ser usado com precaução. O Ministério da Saúde adverte: use os milagres com moderação. Porque se nós enfatizarmos demais os milagres, nós seremos novamente as crianças egoístas que querem a própria vontade e vamos estar arruinando tudo aquilo que Deus quer fazer em nós. Seja feita a minha vontade, assim na terra como no céu. Por isso, Santa Teresinha, que no início do seu caminho espiritual no céu, eu passarei o meu céu fazendo o bem sobre a terra. No início do seu caminho, ela fazia grandes prodígios e milagres de curas. Mas não sei se vocês notaram, depois que passaram alguns anos, os prodígios de curas e milagres físicos existem ainda, mas são bem raros. Não é a característica de Santa Teresinha. Santa Teresinha não é a santa curandeira. Ela é a santa das conversões, da mudança do coração soberbo no coração que confia, da mudança daquele monstro gigante que jamais entrará pela porta do céu, num coração pequenino e humilde, pobre, confiante e abandonado. Os presentes que ela quer nos dar, as rosas que ela quer distribuir, são muito mais do que caprichos de uma criança mimada. São dons de uma grandeza espiritual fulgurante. Não nos dá uma grande alegria saber que existe um complô no céu contra nós? Existe um complô no céu, Teresinha, unida com Nossa Senhora, que fizeram associação com São Miguel Arcanjo e com o Padre Pio e com os santos anjos da guarda. Todos eles fizeram um grande complô e tramaram contra nós. Não vamos fazer a vontade deles. Vamos atraí-los com vínculos humanos. Inicialmente, joga uma rosinha aqui, faz um favorzinho ali. Quando eles começarem a confiar, vamos furar o balão deles, para que eles diminuam de tamanho e possam passar pela porta. Meus queridos, nós somos nossos inimigos, mas que alegria ver o céu sorrindo para nós. O céu é nosso amigo. Que alegria
saber que eu não confio na minha santidade, mas o céu confia. E Teresinha olha para cada um de nós e diz assim: se nós conseguirmos furar o pneu dessa criatura, se nós conseguirmos fazer ele diminuir de tamanho, se a gente humilhar bastante e ele ficar bem, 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 bem humilde, humilhado, humilhado, você sabe o que é ser humilhado? Se nós conseguirmos uma confiança na humilhação, uma diminuição de tamanho, eles serão grandes santos e darão grande glória a Deus. O céu fez um complô contra nós. Que alegria saber que existem amigos e amigas mais santos e mais sábios do que nós. Vamos então, com pequenas crianças que não sabem atravessar uma rua, vamos dar as mãos a esse amigo, a essa amiga, a Santa Teresinha, a São José, ao Padre Pio, a Nossa Senhora, ao grande amigo de todos os amigos, Jesus. Vamos dar a mão, vamos confiar. Pobres, abandonados e confiantes, deixar que o divino cirurgião faça em nós as transformações que ele quer fazer. Santa Teresinha do Menino Jesus, rogai por nós.